feliz dia! Se você anda se sentindo meio para baixo, essa é a hora de colocar um ponto final no pessimismo e de ter uma vida mais alegre. Você vai saber como isso é possível se decidir acompanhar nos próximos minutos mais uma edição do programa Aceite a Noie, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigado! É, e no quadro Sou Feliz, conheça os frutos da prática do ensinamento da Aceite a Noie na vida das pessoas. Chega de se queixar, utilize o poder da palavra em seu favor e não contra você mesmo. Saiba como isso funciona na palestra do preletor Fernando Antônio Mendes Marques. A preletora Ivone Gomes Holanda nos passa de bandeja quais são os 6 itens para preservar a saúde física. Não dá para perder. As academias de treinamento espiritual da Aceite a Noie são locais cercados pela natureza e cheios de uma atmosfera divina, onde as pessoas participam de eventos que duram de 2 a 10 dias e fazem uma verdadeira revolução em suas vidas. Palestras, orações, práticas espirituais e o encontro com Deus estão esperando por você nos seminários em uma das 6 academias da Aceite a Noie espalhadas pelo Brasil. Nelas você recebe orientação de professores altamente preparados que lhe passam a orientação necessária para prosperar, se harmonizar e obter saúde. Com programações montadas para levá-lo à reflexão e à paz interior, nos seminários você corrige sua atitude mental e aprende a usar o poder da palavra para transformar seu destino para melhor. Existem seminários para todas as idades e para todos os públicos. Academias de treinamento espiritual da Aceite a Noie. Venha se tornar o protagonista da sua própria história. Confira a nossa programação. O que a Aceite a Noie causa na vida de quem a pratica é enorme. Os casos de pessoas que obtêm êxito aparecem aqui no nosso programa. Acompanhe mais um exemplo no quadro Sou Feliz de Agora. Conheço a Aceite a Noie desde 79. Graças a Deus e ao conhecimento desta filosofia, a minha vida é inteira de relatos. Minha mãe, frequentadora da Aceite a Noie, também me levou para esta filosofia, onde as graças ou o natural da Aceite a Noie vem se apresentando na minha vida. Um deles é que eu sofri um acidente em 95, fui desenganada. Fiquei 14 dias no hospital e estava para sair desse hospital sem as pernas. Graças às orações e à sutra sagrada que a minha mãe sempre fez e que me levou para que me fizesse companhia durante o tempo que eu fiquei internada no hospital, apareceram várias pessoas, lógico que eu acredito nisso, indicadas por Deus para me acompanhar. Então, não caí em depressão, fiquei firme na fé, acreditando sempre nesse Deus maravilhoso, universal, e nesse Deus interior que existe em mim. Agradeço ao médico residente desse hospital, que na época, com o nome de Miguel Arcanjo, né? Talvez já por um anjo mesmo enviado por Deus, me orientou, me acompanhou. Graças a Deus o tratamento correu tudo bem. Durante o tempo todo
das orações e a Sutra Sagrada, forma humana, feita pela minha mãe, pelos meus parentes e eu também, sem deixar um minuto a Sutra Sagrada sair de perto de mim no hospital, eu fui operada com todo sucesso das duas pernas e hoje estou aqui para falar para vocês que a Seichonoye é uma filosofia que a gente tem que acreditar, que vale a pena a gente confiar, vale a pena a gente seguir e estudar cada vez mais essa verdade, porque nós somos perfeitos filhos de Deus e nada de mal pode nos acontecer. Muito obrigada. Torne-se um mantenedor do programa Seichonoye na TV e seja coautor de uma obra de amor que leva a luz aos lares de milhões de brasileiros. Contribua e experimente a alegria e as graças que Deus reserva a quem com Ele assume a missão de salvar o próximo. Ligue 0800 770 2600 e se torne um mantenedor do programa Seichonoye na TV. Todos os dias, em todo o país, nossa programação chega através de mais de 20 emissoras nacionais e regionais. Diariamente, chegam até nós relatos de pessoas que encontram paz espiritual, saúde, alegria de viver e prosperidade. Isso só é possível porque existem pessoas que contribuem com o programa e tornam viável que esse trabalho sagrado continue sendo realizado em prol das famílias brasileiras. Ligue 0800 770 2600 e se torne um mantenedor do programa Seichonoye na TV. O Brasil agradece. Modificar a vida que tem hoje, comece por prestar atenção no conteúdo do que você diz, pensa e transmite através de sua fisionomia. Criamos a cada instante um futuro semelhante àquilo que falamos e pensamos. Então, exercitem o poder da palavra, é o tema da palestra de agora com o preletor Fernando Antônio Mendes Marques. Muito obrigado, queridos telespectadores do programa Seichonoye. No dia de hoje estudaremos o tema Exercitem o Poder da Palavra. Antes, um abraço para os nossos amigos da cidade de Goiânia, que divulgam a Seichonoye para o maior número possível de pessoas, em especial ao Bruno e toda a sua família, que se dedicam incansavelmente para que mais e mais pessoas possam conhecer a verdade. Temos aqui o livro dos jovens, de autoria do professor Masaharu Taniguchi, e estudaremos no dia de hoje o capítulo 3, cujo título é Exercitem o Poder da Palavra. Como participantes do movimento Seichonoye, com pessoas que já conhecem o ensinamento, nós já ouvimos falar muito do que representa a palavra na formação do nosso destino. Tanto é que o professor Masaharu Taniguchi deixa claro que dependendo das suas palavras, o seu destino ele pode ser um bom destino, um destino que tem algumas dificuldades. E quando se fala de palavra, a palavra ela forma o nosso destino. Seja a palavra falada, a palavra pensada, a palavra escrita ou a expressão fisionômica. Só que no capítulo 3 do livro dos jovens, na realidade nós vamos estudar hoje o poder da palavra, mas sobre uma outra ótica. Não a ótica de que a palavra ela influencia o nosso destino, mas a ótica de que ao exercitar o poder da palavra, eu tenho a possibilidade de transmitir as minhas ideias, transmitir para as outras pessoas os meus conceitos, transmitir as minhas convicções. Essa é a palavra que nós iremos estudar no dia de hoje. Não a palavra que forma o meu destino, mas como eu exercito o poder da palavra que já me foi dada por Deus, para que eu possa transmitir para todas as pessoas as informações corretas daquilo que passa dentro do meu coração. Livro dos Jovens, página 47, o professor Masaharu Taniguchi ele diz assim: existe um dom que, embora valiosíssimo, muitas pessoas costumam esquecer que o possuem e não se empenham nem um pouco em aprimorá-lo. É o dom da palavra ou o poder da palavra. Ele já começa dizendo que é valiosíssimo, mas ele diz que esse dom ele existe dentro de cada um de nós. Quando se fala de poder da palavra, transmitir o que está dentro do meu coração. Vamos entender, falando na linguagem dos jovens, até para chavecar uma menina, você precisa ter o dom da palavra. Você precisa saber se expressar corretamente. Até para conquistar alguém,
ou conquistar um posto, você precisa transmitir com clareza aquilo que passa dentro do seu coração. Quando se fala de esquecer, o professor Masaharu Taniguchi nos remete à reflexão que pessoas esquecem que têm esse dom e não exercitam corretamente. Eu posso dizer, quando eu cheguei na Seitonoye em 1987, quando eu cheguei na Seitonoye, assim, eu me considerava tímido e uma das coisas que eu acreditava que não seria capaz era justamente de falar para as pessoas. Tanto é que na sala de aula eu fazia parte daquela turma conhecida como turma do fundão. Com os amigos, a conversa era franca, era tranquila, era direta, não tinha preocupação. Mas se a professora nos convidasse para fazer uma apresentação de um trabalho na frente, aí, ou seja, aquela timidez ela vinha à tona porque eu desconhecia que esse poder da palavra, o dom da palavra já estava dentro de mim e como não exercitava, acabava não manifestando. E aí eu sofria por não conseguir falar, sofria por não transmitir os meus pensamentos e as minhas convicções face àquela situação. Eu lembro como hoje, comecei a participar do movimento Seitonoye e aí fui convidado, para você que já participou das nossas reuniões, às vezes, no início da nossa reunião de associação local, é convidado um dirigente, um divulgador, um preletor, para efetuar a leitura da revelação divina da grande harmonia, que consta aqui na Sutra Sagrada. E olha a boa notícia. A pessoa que vai ler, ela pede para que todos fiquem com os olhos cerrados, em posição de oração. E quando a presidente de AL me convidou pela primeira vez, 3, 4 meses participando da Seitonoye, para que eu pudesse efetuar a leitura da revelação divina, lógico, com vergonha, não disse para ela que não faria, porque era muito tímido, mas disse para ela, tudo bem, eu posso fazer a revelação divina, estou preocupado, ela me tranquilizou, não se preocupe, Fernando, todos estarão de olhos fechados. A reunião era toda quarta-feira. Fiquei tão nervoso durante vários dias que faltei seguidos, 4 quartas-feiras seguidas. Ou seja, passei um mês sem aparecer na associação local, tamanho era o receio de ter que efetuar a leitura para 30, 40, 50 pessoas que estariam com os olhos fechados. Olha o que é desconhecer que o poder da palavra já estava dentro de mim, mas eu precisava exercitar para que eu pudesse transmitir com clareza aquilo que estava no meu coração. O professor Masaharu Taniguchi, ele continua dizendo, se não somos capazes de transmitir com clareza, exatidão e firmeza as nossas ideias, os nossos desejos, enfim, tudo aquilo que gostaríamos de expressar, pode-se dizer que estamos destituídos da mais poderosa arma desta vida. Se eu não consigo transmitir com outro com clareza o que está no meu coração, com exatidão, é como se eu estivesse faltando algo no meu dia a dia. E aí há uma frase bem interessante que diz, quem não sabe para onde ir, qualquer caminho leva a lugar nenhum. Se eu não consigo transmitir com clareza para o outro os meus conceitos, os meus pensamentos, as minhas ideias, como o outro poderá me entender? E aí, ao conhecer o ensinamento da Seitonoye, passei a me colocar na posição de treinar, porque o treinamento é constante, para que eu pudesse aprender que, na realidade, esse poder da palavra, esse dom de falar, já é inerente ao ser humano. Mas para que eu possa falar com tranquilidade, eu preciso treinar constantemente. E ao treinar constantemente, eu passo a adquirir a convicção de que eu sou capaz de fazer e posso transmitir, seja na Seitonoye ou na vida, para todas as pessoas, o que passa no meu coração. Só de transmitir com clareza, eu tenho 44 anos de idade. E significa que, como eu casei há 21 anos atrás, naquela época, para casar, eu tive que reunir o sogro, a sogra, e aí veio de presente todos os familiares, e eu tive que pedir a mão dela em noivado, não só a mão, tá? O corpo todo. Tive que pedir noivado para o sogro e a sogra, autorização. Tive que pedir para casar em datas diferentes. Imagina, sogro, sogra, toda a família reunida e não era pequena, e você tem que dizer que eu gostaria de ficar noivo da sua filha e peço a sua autorização. Para quem não gostava de falar, mas o que é que me ajudou? Como ao participar do ensinamento da Seitonoye, eu tive a oportunidade de fazer relatos de experiência, leitura de livros, ler constantemente, treinar, falar com as pessoas e transmitir as ideias. Na hora, poderia ser que ela estivesse nervosa, mas eu tinha uma certeza. Eu não estava nervoso porque eu sabia muito bem o que eu iria falar, o que passava no meu coração. E graças a Deus, sempre temos uns cunhados que querem pegar no pé, né?
de uns dois, três que colaram-se agora, as besteiras que ele falar, a gente cai matando depois. Pois que terminou aquela cerimônia, entre aspas, fala direitinho, né? Fala até direitinho. Até meu pai aceitou que você pudesse ficar noivo da minha irmã. Ou seja, a oportunidade de treinar constantemente fez com que eu pudesse transmitir com clareza para o outro, para todos aqueles que estavam ali, o que estava no meu coração. O professor Masaharu Taniguchi, ele diz assim, página 48 do livro dos jovens, tanto no discurso como no diálogo, o essencial é a clareza da pronúncia. Há pessoas que não pronunciam corretamente as palavras e falam de um modo tão confuso que os outros não podem entender sequer a metade do que dizem. O professor Masaharu Taniguchi, ele diz, quando eu falo e não sou claro, quando eu falo e falo de maneira confusa, é como se eu estivesse me rotulando, o meu preço é X, mas é como se eu estivesse dando um desconto de 50%. Ou seja, meu valor é X, mas ao transmitir aquilo que está no meu coração, a transmitir os conceitos e as ideias, eu estou me rotulando como liquidação, 50% de desconto. Porque eu não tenho, eu não despertei em mim a capacidade de falar claramente sobre o que está dentro do meu coração. Quando se fala de exercitar o poder da palavra, o professor Masaharu Taniguchi nos dá algumas dicas. Primeiro, precisamos melhorar a nossa dicção. E melhorar a dicção significa treinamento. E treinamento constante. Já que eu desejo melhorar a dicção para que eu possa falar com clareza, o professor Masaharu Taniguchi diz, leia constantemente em voz alta livros didáticos. Obras literárias, livros que falem da verdade. Ele diz mais, leia constantemente em voz alta assuntos da atualidade. Aí há duas informações importantes para todos nós. Primeiro, quando eu leio em voz alta, eu estou treinando a minha pronúncia. E ao ler livros didáticos, obras literárias, livros que falam da verdade, assuntos da atualidade, eu estou agregando determinadas palavras ao meu vocabulário. É como se eu estivesse enriquecendo o meu vocabulário. Poderíamos pegar como exemplo, o mesmo fato contado por duas pessoas diferentes, elas podem criar reações diferentes na plateia. O mesmo fato ele pode atrair, como o mesmo fato ele pode fazer com que a plateia se mostre indiferente àquilo que está sendo contado, dependendo de quem conta. Ou seja, a pessoa, quando ela tem o dom da palavra, quando ela exercita o dom da palavra, quando ela sabe se comunicar, quando ela tem simpatia ao transmitir as suas convicções, ela consegue fazer com que as pessoas passem a observá-la, fiquem atentas àquilo que ela está transmitindo. Do mesmo modo, aquele que ele não exercita, ele já perde na maneira de vender as ideias. É como se ele fosse um funcionário de uma empresa que tem ideias maravilhosas, mas na hora de transmitir as suas ideias, ele não sabe como transmitir, porque ele não exercita o poder da palavra. Ainda na página 49, o professor Masaharu Taniguchi nos diz, mesmo que o seu talento não seja dos mais brilhantes, essa aqui vale para reflexão, mesmo que o seu talento não seja dos mais brilhantes, as pessoas ao seu redor lhe darão boas oportunidades. Se vocês conhecerem a arte de bem falar e souberem impressionar os outros com sua simpatia. Eu lembro quando era novo, mais novo, eu ficava pensando assim, puxa, olha só, aquela gata dando a maior presença para aquele cidadão, eu me acho bem mais bonito que ele. E eu ficava tentando descobrir, mas por que ele faz tanto sucesso? Dentro da setineira não vamos usar esse termo, mas para que você possa me entender melhor. Ele não é nem tão bonito, mas faz um sucesso danado com a mulherada. Aí é que está a informação quando o professor Masaharu Taniguchi diz, mesmo que o seu talento não seja dos mais brilhantes, as pessoas ao seu redor lhe darão boas oportunidades se vocês conhecerem a arte de falar e falar com simpatia. Ou seja, quando você fala, você atrai as pessoas. E aí é um detalhe interessante, tá? Quando ele diz simpatia, vale lembrar aqui que não adianta só saber falar bonito. Porque como todos nós temos uma vibração, se eu sei falar bonito, mas eu emano uma vibração de desonestidade, a palavra ela vai, mas junto com ela vai a vibração. Por isso que o professor Masaharu Taniguchi ele diz que é necessário que você saiba se comunicar, mas junto com a sua vibração, junto com a sua palavra, vai a sua vibração.
Se há desonestidade, se há um pensamento, linguagem do jovem, né? Levar apenas vantagem. É? Se o meu pensamento é apenas levar vantagem, por mais que eu fale bonito, junto com essas palavras há uma vibração. E o professor Masaharu Taniguchi, ele diz que eu tenho que treinar a dicção para que eu possa transmitir com clareza as minhas ideias, as minhas convicções. Mas juntamente com isso, eu tenho que treinar a minha personalidade para que minha personalidade represente a vontade de Deus. Ou seja, tem que emanar da minha personalidade honestidade, amor, alegria, fidelidade. Ou seja, quando junto com as minhas palavras vai a vibração da minha essência, eu consigo transmitir para o outro aquilo que passa no meu coração com clareza, eu consigo ter simpatia em atrair as pessoas para que possam me observar e as chances vão se manifestar em minha vida. Por quê? Porque eu consigo transmitir, mas juntamente com as palavras vai a vibração de simpatia oriunda do Filho de Deus ou da convicção do Filho de Deus. Quando ele fala de leitura de livros e obras sagradas, vamos lembrar assim. Quando eu leio constantemente, eu tenho a oportunidade de ter acesso a palavras que não são comuns no meu vocabulário. E se eu leio em voz alta, isso significa que eu vou treinar a pronúncia, mas ao mesmo tempo vou agregar novas palavras dentro do meu vocabulário. E quando menos espero, eu estou utilizando no dia a dia essas palavras e enriquecendo o meu vocabulário para que eu possa transmitir com autoridade as minhas convicções, as minhas ideias. Ele diz assim, página 51, ainda no capítulo 3 do Exercício e o Poder da Palavra. Quão lamentável seria se um homem, embora sendo um gigante no que diz respeito ao seu ideal e seus planos, ficasse como um mudo ou um tímido anãozinho exatamente na hora de expressá-los. Vou recordar aqui da primeira palestra. Eu tinha receio de efetuar leitura da revelação divina, imagine o que significa realizar uma palestra. Primeira palestra que eu tive a oportunidade de realizar dentro da Seitonoye, estava como divulgador, prestei exame para preletor, para líder da iluminação, Regional Bahia Ilhéus, e meio-dia o preletor ligou para o presidente de AEL, que por sinal era a minha pessoa, comunicando que ele não estaria presente, não seria possível realizar sua palestra naquele dia, e que já que eu tinha prestado exame para preletor, eu pudesse montar uma palestra para realizar daqui a 7 horas. Ou seja, era 13 horas da tarde, eram 13 horas, e aí eu iria realizar palestra às 20 horas. Eu juro que pensei em desistir, juro que pensei em ligar para vários preletores para que pudessem fazer a palestra, mas ficava lembrando das palavras do mestre. Você tem capacidade infinita. Mas só essas palavras não me convenciam a encarar a bendita palestra. Porque, primeiro, me considerava uma pessoa muito tímida. E aí, como é que eu iria falar no ensinamento da Seitonoye para as pessoas que ali estavam, se na realidade existia um receio, uma preocupação de não saber falar corretamente? Passaram-se as 7 horas, estudei, chegou na hora da palestra. Foram 50 minutos de palestra. Esse que vos fala, eu gostaria de compartilhar com os amigos. Quando o professor Masaharu Taniguchi diz, existe capacidade infinita, de fato existe. Por desconhecermos e não exercitarmos, acabamos não manifestando essa capacidade no que se refere principalmente ao poder da palavra, a transmitir com convicção as informações. Eu devo ter falado fragmentado, dentro de 50 minutos, eu creio que eu devo ter falado uns 10 minutos. Tipo assim, eu falava um minuto, e aí eu parava, não sabia mais o que falar, e aí as pessoas que estavam presentes não sabiam o que fazer, e aí eles batiam palma. Quando eles batiam palma, é como se eu estivesse fechando os olhos tentando lembrar de alguma coisa. Eles paravam de bater palma, aí eu falava mais um minuto. Eu acredito que na minha vida foi a palestra que eu mais recebi palma na vida, tá? Porque foram 40 minutos de palmas e 10 minutos que eu falei. Terminei a palestra arrasado, né? Terminei não, acho que terminaram a palestra comigo. Terminei a palestra arrasado. Saí do palco, quando cheguei no corredor, a presidente da associação local virou para mim e disse, parabéns, só o fato de você ter ido lá já é motivo para que você possa entender que existe a capacidade infinita. A primeira foi dessa forma. A repetição, como diz o mestre no livro dos jovens, a repetição nos torna experientes. Ao estudar cada vez mais, ao efetuar, ao estudar para obter
a informação daquilo que você deseja transmitir. Ao efetuar a leitura em voz alta, você passa a agregar palavras e passa a se acostumar a transmitir as informações para todas as pessoas. Professor Masaharu Taniguchi, ele diz, para sermos bons oradores, precisamos, antes de tudo, aprender a pronunciar claramente as palavras, enriquecer o nosso vocabulário. Além disso, devemos convencer a nós mesmos de que somos bons oradores. Tempos atrás foi realizada uma palestra sobre o poder da imaginação. Primeiro, eu preciso treinar. Segundo, enriquecer vocabulário. E terceiro, eu preciso me convencer de que eu sou um bom orador. Isso significa sempre, sempre, seja no trabalho, na escola, na família, com os amigos, quando você tiver a oportunidade de falar, peça para falar. Ah, um voluntário, nem espere falar qual é a pergunta. Já levanta o braço como voluntário, para que você possa treinar cada vez mais a ter a possibilidade de exercitar o dom da palavra, de você poder exercitar o poder da palavra no seu dia a dia, você poder transmitir as suas convicções, as suas ideias, os seus conhecimentos. É importante que você sempre se coloque nessa posição. Quando se fala de me convencer de que eu sou um bom orador, temos aí dentro da Seitonoye, tá? Diário de Elogios. Pegue um diário de elogios e escreva 2, 3, 4 páginas por dia. Eu sou um excelente orador. E juntamente com isso, crie a possibilidade de sempre poder transmitir aquilo que está no seu coração. Temos também dentro da Seitonoye, Diário do Relógio de Sol. Escreva lá as coisas boas que acontecem e passe a compartilhar essas coisas boas com outras pessoas. Sempre que você se der a oportunidade de exercitar, significa que você está treinando para que você possa manifestar esse dom que já existe dentro de você. O professor Masaharu Taniguchi, ele é claro em dizer, o dom de exercitar o poder da palavra, o dom do poder da palavra é inerente a todas as pessoas. Mas se eu crio um conceito negativo de que eu não tenho a capacidade de transmitir as minhas ideias, as minhas convicções, é esse conceito que vai imperar. Eu preciso criar um novo conceito. Eu sou um ótimo orador para que eu possa transmitir com convicção as minhas ideias, seja no trabalho, seja para a esposa, seja para os filhos, seja para os amigos. E aí, quando eu conseguir transmitir com clareza, eu estou exercitando e me tornando cada vez melhor na arte de transmitir aquilo que está dentro do meu coração. Você pode dizer para a pessoa, eu te amo, e ela não sentir absolutamente nada. Mas ao exercitar o poder da palavra, você pode dizer para ela, o mesmo eu te amo, e ela passar 6 meses, 1 ano, a vida toda, lembrando dessa sua declaração de amor. Desejo que todos nós, participantes do Movimento Seitonoye, possamos exercitar o poder da palavra, para que possamos transmitir para todas as pessoas a verdade de que somos imagem e semelhança de Deus. E mais pessoas sejam tão ou mais felizes como nós somos. Que Deus abençoe a todos. Muito obrigado. Sinta a vibração positiva vinda da Sutra Sagrada em todos os momentos da sua vida, onde você for. A Seitonoye acaba de lançar o Om Amore, um lindo pingente para celular contendo a Micro Sutra Sagrada, que pode ser encontrada nas cores azul e vermelha, com diferentes tipos de miçangas. Esteja sempre em sintonia com Deus, recebendo dele a proteção e orientação emanada do Om Amore. Não perca tempo, ligue agora para 0800-770-2600, de celular 0 operadora 11 5014 2209, ou se preferir, acesse www.sni.org.br/livraria virtual. Peça já o seu! Para você que já ouviu falar sobre meditação Shinsokan, ou que ainda nunca ouviu falar, agora chegou o DVD e o CD de áudio sobre explicação da prática de meditação Shinsokan. Através desse CD e esse DVD, você vai poder ouvir uma palestra sobre a importância da meditação, a explicação da prática da meditação e também fazer a prática da meditação Shinsokan com o professor Yoshio Mukai. Você vai acompanhar passo a passo como fazer a meditação. Ligue agora então para 0800-770-2600 ou de celular 0 operadora 11 5014 2209 ou também pelo nosso site www.sni.org.br/livraria virtual e mude a sua mente radicalmente para a luz e transforme o seu destino num destino feliz. É incrível.
incrível como o ensinamento da Seiichi Onoye encaixa-se perfeitamente à voz da preletora Ivone Gomes Holanda. Sua vigência a respeito do que prega atinge nossas almas em cheio e nos inspira a mudar nossos hábitos, não é verdade? Então, fique agora com a palestra com o tema 6 itens para preservar a saúde física, uma aula de como melhorarmos nossa qualidade de vida. Amigos do programa Seiichi Onoye na TV, que bom estarmos mais uma vez juntos para estudarmos essa verdade grandiosa que veio realmente para dar uma mudança na mente humana, na vida humana, e nós realmente precisamos cada vez mais procurar compreender. Sei que todos nós temos nossas religiões de origem. Seiichi Onoye não veio para competir com elas, mas nos ensinar, como diz o nosso slogan, um modo feliz de viver. Então, nós esperamos que vocês procurem compreender a Seiichi Onoye de uma forma agradável e aplicá-la na sua vida e ter grandes retornos, com certeza. E hoje o nosso tema do nosso estudo vai ser, mais uma vez, por esse livro maravilhoso, A Verdade e a Saúde, livro do professor Masaharu Taniguchi, onde ele trabalha também junto com o professor Yogananda. As pessoas que fazem yoga sabem muito bem de quem ele está falando, né? Então, o professor Masaharu, ele tem assim, textos fantásticos do Yogananda, mentalizações incríveis que nós iremos fazer no final da nossa palestra. Então, nós vamos, nesse momento, até já dou uma dica para você. Se tiver papel, caneta ou lápis, por favor, nós vamos ter aqui uma palestra que vão ser 6 itens para preservar a saúde física. Se você tem o livro, pode abri-lo na página 116. E se não tem, anota até enquanto você adquire esse livro, porque vale a pena adquiri-lo. Então, já vamos iniciar quando ele diz 6 itens para preservar a saúde física. Então, são, poderíamos dizer, 6 dicas para nós preservarmos a saúde física, que é o nosso bem maior, né? Não tem riqueza maior do que a saúde. E ele já inicia dizendo o seguinte: Yogananda não rejeita em absoluto os tratamentos físicos, também a Seiichi Onoye. Ela não condena que você tome um medicamento, ela não condena que você procure um médico, seja necessário uma cirurgia, porque nós não conhecíamos realmente essas leis mentais, onde nós pensamos que não deveríamos, no sentido de doença, de pensamentos insalubres, e acabamos nosso corpo adquirindo esses processos chamados doenças físicas. Então vamos aos itens. Já pode começar a anotar. Primeiro, obedecer às leis do mundo material. Ele abre parênteses e coloca: natureza. É inteligência até obedecer às leis da natureza. Tipo, você está resfriada, o tempo está muito frio, você vai sair sem agasalho? Não, você vai colocar uma proteção. Outro tipo, um fio elétrico descascado, você vai colocar a mão? Não. Os aviões, né? Quando o tempo está muito fechado, o clima está muito, o céu nublado, geralmente eles não fazem realmente a decolagem. Né? Por quê? Isso é obedecer às leis da natureza. Isso é a coisa mais importante também que nós precisamos fazer. Aqui que ele fala. O primeiro item, então, obedecer às leis do mundo material. Segundo item, não se alimentar em excesso. Hoje, a gente está vendo através da mídia, da televisão, que a humanidade, um grande número de pessoas estão dentro de um processo de obesidade, né? As cirurgias, de reduções, enfim. Então, ele pede que para nós não alimentarmos em excesso, mas com sabedoria. Ninguém morre por falta de comida. A maioria morre por causa da gula e do desconhecimento do hábito alimentar correto. Então, esse hábito alimentar correto, o dia a dia vai nos ensinando, nós vamos adaptando o nosso organismo para isso, e com certeza é muito importante nós alimentarmos em quantidades adequadas. Não é aquela coisa que muitas vezes a pessoa para de se alimentar, não é isso.
mas uma alimentação correta, segundo item, né? Terceiro, obedecer às leis da higiene estabelecidas por Deus. Preservar a higiene mental, mantendo a mente purificada, é mais importante do que se preocupar com a higiene física. Com isso, ele não está dizendo que não é para fazer higiene física, não é para deixar de tomar nosso banho, né, fazer a nossa higiene matinal. Ele quer dizer que nós precisamos sempre fazer a primeira também essa higiene mental. Mente alegre, mente agradecida. Entretanto, a higiene física também é muito importante, não podendo ser ignorada. Está copiando bonitinho? Quarto item. É preciso manter atividades corretas e descanso adequado. Graças a Deus, as empresas hoje já estão começando a colocar esse tipo de processo na vida das pessoas que trabalham, né? Aquele momento de lazer, de ficar um pouquinho mais relaxado, até colchões, no caso, um beliche para descansar um pouco. Outros colocam até professores para meditação, enfim, algo que venha a ajudar na saúde física dessa forma. Nada de excessos, né? Hoje nós estamos vivendo realmente num mundo, infelizmente, que as pessoas estão trabalhando excessivamente. Então nós precisamos dar também esse espaço para o nosso corpo, no sentido de relaxar um pouquinho, até uma conversa descontraída, uma piada boa. Isso vale a pena também nesse intervalo de trabalhos. Quarto item, é isso que nós já estamos falando, ele diz, uma vez por dia, deve-se mentalizar palavras da verdade e fazer fluir infinitamente para dentro do corpo correntes de energia vital. O que seria essa corrente de energia vital? São os pensamentos bons, palavras boas, faz com que essa energia maravilhosa manifeste-se, né? Esse sou. Uma coisa muito importante é você reconhecer sempre algo em você. Sou alegre, sou feliz, tudo para mim dá certo. Isso faz com que essa sua energia vital realmente manifeste de uma forma maravilhosa. O quinto item, prevenir a arteriosclerose, realizando exercícios físicos adequados. Outra parte muito importante que a gente tem que fazer, se você não quer ir para uma academia, mas pelo menos uma caminhada, dentro de casa mesmo você pode se exercitar, né? Fazendo seus trabalhos domésticos, já é um bom exercício. Então, essa vida sedentária, o nosso organismo, a cada dia, prova-nos que não é mais possível a gente ficar nesse processo de muita apatia, muito parado, né? Precisamos realmente movimentar-nos. E o sexto, evitar fadiga excessiva do coração. O que seria essa fadiga excessiva? O coração cansado de quê? Como é que o coração cansa? Ele cansa através do medo, da ira, da raiva, sentimentos que não fazem bem, né? Então o coração é como se ele cansasse. Ele começa a ficar mais lento, os seus batimentos, a circulação sanguínea compromete. Ele diz que o medo, a ira, a raiva, enfim, forçam muito o coração. A mente serena reduz os batimentos e as atividades do coração. É isso que a Seitonei vem ensinar para todos nós, é que nós procuremos manter essa mente na serenidade, na paz, né? Alegria. Então, procurar sempre pensar coisas boas, falar coisas boas, ver, mesmo que não seja bom, mas você procura ver sempre o lado bom, tudo tem o seu lado bom. Nem sempre é tudo ruim, como às vezes a gente vê. A mentalização de palavras da verdade faz com que a mente entre num estado de absoluta paz e serenidade, dando total repouso ao coração. Então, essa parte não precisa só viver também, só rezando, não. Qualquer pensamento bom, qualquer palavra boa, o coração agradece, assim como todos os órgãos, fígado, enfim. Tudo fica dentro de um processo maravilhoso. Continuando, ele fala que para libertar-se da ilusão que o envelhecimento, a doença e a morte atingem o corpo carnal, devemos despertar para o fato de que a matéria
e o espírito são originalmente uma única existência espiritual. Esse é o grande ensinamento da Seiichi Onoye. Foi através desse despertar do professor Masaharu Taniguchi, que não sei se nós já estamos prontos para ouvi-lo. Imagina colocar em prática. A matéria não existe, mas é a pura verdade. Enquanto nós estivermos sentindo como pessoas materiais, tudo fica muito mais complicado na nossa vida. Então, o que ele diz é que a matéria e o espírito são originalmente uma única existência espiritual. Mesmo manifestando essa matéria, eu sou um ser espiritual, dotado de capacidade infinita, filho de Deus. Quando nós entendemos isso, nossa vida realmente abre-se portas de tudo, porque nós ficamos livres. Essa matéria, ela nos tolhe, você quer ir em algum local, nesse momento já não pode, mas no espírito, no pensamento, nós podemos realmente fazer tudo. Até fazer uma viagem agora em algum local que você deseja, que já conheceu, você pode ir através da sua mente. Né? Mais um pouco ele fala que a matéria, em princípio, não existe. Deve-se excluir a ilusão que vê a si como ser material por meio, isso aqui é uma coisa científica, por meio da compreensão científica de que tudo que parece ser matéria é imagem temporária. Que maravilha que cientificamente isso já é comprovado. E conscientizando-se que o homem é um ser infinito, uma manifestação da vida de Deus, e com a firme crença de que ele foi criado à imagem e semelhança de Deus Pai. Em palestra, eu sempre pergunto para as pessoas, né? Dependendo de qualquer religião que seja, nós temos essa consciência de que nós somos criados à imagem e semelhança de Deus. Então, nós precisamos o quê? Viver isso. Viver isso. Quantas pessoas que são praticantes da religião católica, às vezes são evangélicos, são espíritas, enfim, qualquer linha de doutrinária de religião, nós precisamos ter como base de vida que nós fomos criados à imagem e semelhança de Deus. Isso realmente é a maior porta que nós podemos abrir para a felicidade das nossas vidas. Nós devemos acreditar que somos imortais e perfeitos tal como Deus é. Imagina nós chegarmos a esse nível de conscientização. No mundo de hoje, realmente é um salto quântico, não é? Pensar dessa forma é fantástico. Por isso que o ensinamento da Seiichi Onoye, as pessoas às vezes ouvem, mas acham assim, meio diferente, é meio estranho o que eles falam, mas é a única verdade que existe, é essa. E a Seiichi Onoye, antes de qualquer coisa, nós poderíamos dizer que ela é um ensinamento corajoso. Porque trazer essa mensagem, essa linguagem para os dias de hoje, não é uma coisa tão simples e tão normal. Né? Mas nós precisamos apenas acreditar, voltar nessa criação da origem e simplesmente agradecer a Deus e reconhecer, sim, sou filho de Deus. Perfeito, saudável, feliz, próspero, todas as coisas boas. Mais adiante aqui, o professor Taniguchi fala sobre Yogananda o tempo todo, ele está citando, né, sua visão também, e ele diz, Yogananda o denomina de método de autorrealização. Tudo que nós fizermos para nosso favor, através do pensamento, da palavra, das ações, nós estamos aplicando um método de autorrealização. Eu estou me autorrealizando na vida. Ao mentalizar determinadas palavras da verdade, com força de vontade e com a mente concentrada. Então, daqui a pouco nós já vamos fazer as palavras de mentalização, e nós gostaríamos que vocês tivessem esses dois pontos que ele pede aqui. A mente concentrada, esquece qualquer problema que você esteja vivendo nesse momento, concentre sua mente em Deus e no que vem de Deus, né? E essa concentração e também é sentir essa energia vital de Deus emanando por todo o teu corpo. Então, também na Seiichi Onoye, como Yogananda fala, que nós não devemos rejeitar os medicamentos. Nós precisamos recebê-lo como dádiva de Deus, abençoá-los e agradecê-los. É dessa forma, nós temos até dentro da oração da refeição na Seiichi Onoye, que manda que nós agradeçamos aos medicamentos na hora de ingerirmos. Queria lembrar para vocês entrarem no site das nossas redes sociais. As pessoas recebem mensagens positivas, temos sempre promoções.
Entre aqui no seu televisor, vai aparecer agora todo o nosso site, o endereço direitinho, os nossos telefones, para que você possa também entrar nas nossas redes sociais e cada vez mais se cientificar desse trabalho maravilhoso que Seitio Noie está nos proporcionando. Seja mais uma pessoa para compartilhar conosco desse nosso trabalho maravilhoso. Então agora nós iremos fazer uma mentalização grandiosa e pediria que você ficasse em postura de oração. É o livro que nós estamos estudando, A Verdade e a Saúde, na página 138. Procure fazer essa mentalização em casa, que ela é completíssima. Eu vou ler só um pouquinho, mas ela realmente é muito completa. Então, pense em Deus, serene suas mentes e vamos ouvir essas palavras maravilhosas. Feche os olhos, pense em Deus e mentalizem as palavras grandiosas que contém neste livro. Ó Deus, vida da minha vida, vós sois perfeito, vós estáis em toda parte, no meu coração, no meu cérebro, nos meus olhos, no meu rosto, em todas as minhas entranhas, e me vivificais. Meu corpo é perfeito, é totalmente saudável e Deus está em toda parte. Meu corpo é completamente perfeito. Deus está aqui. Procure apontar para dentro de você, sentindo essa certeza. Meu corpo é completamente perfeito. Deus está aqui. Meu corpo é completamente perfeito. Deus está aqui. Deus preenche com o brilho da sua vida a minha garganta, a minha medula oblonga, os meus órgãos internos, enfim, todos os órgãos que você queira nesse momento agradecer a Deus, vá trazendo um a um e agradecendo a Deus que Ele preenche com o brilho de sua vida todos os meus órgãos internos e todo o meu corpo está completamente perfeito. Obrigado, obrigado, muito obrigado. Desde 2005, esses verdadeiros anjos sociais que formam a família Seitio Noie contribuem com a AACD e em 2012, mais uma vez, serão representados no palco do programa Teleton. É o momento em que milhões de pessoas aplaudem o trabalho anônimo dos nossos dirigentes e adeptos que ajudam a Associação de Assistência à Criança Deficiente. Através de seus centros de reabilitação, essa entidade reconhecida pela sua seriedade devolve a milhares de crianças movimentos básicos como ficar em pé, andar e mover-se. Contamos mais uma vez com a sua contribuição aí na sua região, procurando uma das nossas sedes ou através do site www.sni.org.br/teleton_2012 ou ainda pelo telefone 0 operadora 11 5014 2209. Qualquer quantia ofertada com amor ajudará a pagar da agenda de pais e mães o compromisso diário com o choro por verem seus filhos atrofiados sobre uma cama, famílias antes renegadas ao abandono social. Por isso, nos somamos a essa sagrada tarefa com empenho e gosto, como vem acontecendo a cada ano. Por esse motivo, milhões de telespectadores ouvem dos apresentadores do Teleton os elogios à generosidade de nossa organização e de quem participa dela. Quero agradecer muito a vocês. Aliás, parabéns pelo trabalho que vocês fazem. Continuem colaborando e parabéns. Que Deus abençoe o trabalho de vocês e agradeço em nome de todas as crianças da CD. Mais uma vez, vamos somar forças para a campanha do Teleton 2012. Efetuando nossas doações através dos canais da própria Seitio Noie, para que juntos ampliemos a visão que a sociedade tem do movimento. Mais informações pelo e-mail teleton@sni.org.br. Para depósitos diretos, efetuar em nome da Seitio Noie do Brasil, Banco Bradesco, agência 3392-8, conta corrente 5903-0. A seguir, enviar fax com comprovante
para 0 operadora 11 50 14 22 51 ou pelo e-mail teleton@sni.org.br. Vale ressaltar que, como de costume, a totalidade do valor doado será repassado à ACD. Muito obrigada! Não perca a oportunidade de ter em sua casa a coleção A Verdade da Vida, que é composta por 40 volumes. E nela você encontra a doutrina da Seiichi Onoye para ser lida e principalmente estudada. Ligue agora para 0800 770 2600, de celular para 0 operadora 11 5014 2209 ou acesse www.sni.org.br/livraria virtual. Adquira os 40 volumes da coleção A Verdade da Vida e tenha a essência da filosofia em suas mãos, além de recebê-la em uma linda caixa exclusiva. Contendo temas pertinentes à vida cotidiana, cada volume nos traz o esclarecimento necessário para todas as áreas de conhecimento espiritual, como explicações sobre a imagem verdadeira em mundo espiritual, a relação entre vida e religião, educação no lar, além de 2 volumes dedicados à autobiografia do professor Masaharu Taniguchi. Tudo isso e muito mais você encontra na coleção A Verdade da Vida. Então ligue 0800 770 2600 de celular 0 operadora 11 5014 2209 ou pelo site www.sni.org.br/livraria virtual. Consulte também as condições de parcelamento no cartão de crédito. Coleção A Verdade da Vida, a essência da filosofia da Seiichi Onoye, agora em suas mãos. Acesse o site www.sni.org.br e clique no ícone Academias. Saiba como participar dos seminários de treinamento espiritual da Seiichi Onoye. Programe-se, inscreva-se e viva uma das mais intensas experiências de sua vida no sentido de despertar que você irá encontrar. Eles são realizados em locais ideais para quem procura respostas imediatas em relação aos problemas do cotidiano. São eventos que duram de 2 a 10 dias, nos quais os participantes assistem a palestras, oram e vivificam práticas espirituais que devolvem a saúde, restabelecem a estabilidade financeira e trazem de volta a harmonia familiar. Participe, eu tenho certeza que você vai adorar. Gente, foi maravilhoso estar na sua companhia em mais uma edição do programa Seiichi Onoye, que levou até você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigada. Agora é hora de gerar a força interior necessária para que você seja bem-sucedido em todas as suas iniciativas. Vamos juntos então ao nosso momento de oração. Oração para exterminar todos os males, pecados e karmas maléficos. Deus é amor infinito. O amor faz ver unicamente a perfeição da imagem verdadeira, nunca as imperfeições do aspecto fenomênico. Deus não vê nossos defeitos. Quando Deus nos fita, todos os nossos defeitos se extinguem, do mesmo modo que quando surge a luz, toda a treva deixa de existir. O perdão de Deus não é um perdão relativo, que consista em tolerar nossas falhas depois de tê-las descoberto. Da mesma forma que a luz extermina a treva, Deus extingue nossos defeitos. Quando volvemos nossa mente a Deus, nossos defeitos se extinguem. A prática através da qual volvemos nossa mente a Deus é a meditação Shinsokan. Devemos perdoar os erros aos nossos semelhantes, exatamente como Deus perdoa-nos os defeitos. Isto é, em vez de focalizar os defeitos e erros do outro e perdoar-lhe com tolerância, devemos contemplar fixamente a sua imagem verdadeira, que já é perfeita, e fazer com que essa perfeição se manifeste concretamente. Jesus Cristo, quando soube que Lázaro morrera, disse aos seus discípulos: "Nosso amigo Lázaro dorme, mas vou para despertá-lo." Chegando a Betânia, foi até a gruta onde o morto tinha sido sepultado havia já 4 dias. Mesmo olhando para Lázaro, que jazia no túmulo, Jesus não viu nele um corpo morto, mas sim, e unicamente,
a vida que continuava a vibrar, e chamou essa vida dizendo em voz alta: Lázaro, sai para fora. Devemos fazer o mesmo em relação aos nossos semelhantes. Por mais imperfeita que seja a aparência fenomênica do outro, não devemos vê-la. Devemos olhar unicamente a perfeição de sua imagem verdadeira e, através de reverência e palavras de louvor, ajudá-lo a exteriorizar essa imagem verdadeira, essa natureza divina. Temos aprendido que a imagem verdadeira é o aspecto original perfeito, tal qual Deus criou. Existe eternamente em estado perfeito, não se macula, não se desgasta e jamais se extingue. Mas, se não a fitarmos através da meditação, ela não se manifestará. A perfeição da imagem verdadeira só se manifesta através da contemplação. Se o outro manifesta um aspecto imperfeito, é porque a nossa mente ainda não está suficientemente empenhada na prática de contemplar a perfeição da imagem verdadeira do próximo. Se procurarmos contemplar continuamente a imagem verdadeira perfeita do outro com maior empenho, a perfeição de sua imagem verdadeira acabará se manifestando infalivelmente. Não diga que não consegue contemplar a perfeição da imagem verdadeira do outro, apesar de se esforçar para isso, alegando que é demasiadamente acentuada a imperfeição fenomênica dele. Podemos comparar a imperfeição fenomênica à barreira a ser transposta numa competição de salto com vara. Quanto maior a capacidade do atleta, mais alta é a barreira a ser transposta. Se a barreira da imperfeição fenomênica que se apresenta agora diante de você está muito alta, a ponto de constituir obstáculo, é porque já se elevou até esse nível a capacidade que sua alma tem de contemplar a perfeição da imagem verdadeira transcendendo o fenômeno. Portanto, exortando a sua própria coragem e aumentando a autoconfiança, transcenda a barreira da imperfeição fenomênica do outro e contemple a perfeição da imagem verdadeira dele. Cada pessoa que você encontra é uma personificação do amor de Deus que procura elevar cada vez mais a sua alma, sem se ater aos defeitos fenomênicos do outro. Contemple-o com reverência e gratidão. A perfeição dessa pessoa manifestar-se-á infalivelmente. É, que Deus proteja você e toda a sua família. Um forte abraço, muito obrigado. Tchau, tchau.